Olá para você que está chegando agora com a gente aqui no Xingu 230, você que já está coladinho com a nossa transmissão ao vivo, direto da cidade de Altamira. Ótima tarde de quarta-feira para você. Hoje, 31 de maio de 2017, último dia do mês de maio. Amanhã já recebemos o mês de junho e aí vem todos os santos, né? O São Pedro, Santo Antônio, São João, né? E aí vem tudo quanto é santo aí da festa junina, né? Então, a gente já começa aí o mês, finaliza o mês de maio, hoje e amanhã, quinta-feira, já é primeiro. Agora, 13 horas e 31 minutos na cidade de Altamira e a gente já entra com informação. Na cidade de Medicilândia, no quilômetro 85 norte, várias famílias foram alvo de assaltantes. Dois em uma moto, armados, chegaram, fizeram a primeira família refém, próximo a uma agrovila, levaram celulares, pediram dinheiro, deitaram a família no chão, pelo menos 7 reféns, entre elas crianças, uma inclusive de 8 meses, foram colocados para deitar no chão, viram que não tinha dinheiro, levaram os celulares das vítimas, depois foram para outra residência, fizeram a mesma coisa, aterrorizaram, e aí a primeira família que foi assaltada chamou os vizinhos, né, e teve troca de tiros, ou não sabe se ainda se acertaram algum dos assaltantes, mas acertaram um dos moradores lá do 85 Norte, em Medicilândia. Alô, galera de Medicilândia, infelizmente, notícias tristes aí na capital do Cacau, né? E depois disso, um dos moradores foi alvejado e encaminhado para o Hospital Municipal de Medicilândia, mas graças a Deus não corre risco de morte. Ele passa bem, deve receber alta agora à tarde. A reportagem completa você encontra agora na nossa página facebook.com/xingu230 e também no nosso site xingu230.com. Para você que gosta de ficar informado, todas essas informações já estão lá à sua disposição. A correspondente Edilene Gonçalves apurou esses detalhes lá e trouxe para a gente essas notícias. Agora há pouco, também em Medicilândia, no centro da cidade, uma mulher que estaria depositando uma lote de dinheiro foi vítima de bandidos. Eles levaram o malote, levaram a moto, uma motocicleta modelo Pop da vítima, e o pessoal lá, ela seria uma das servidoras da Caixa Econômica Federal. Ninguém quis falar sobre o assunto, não deram maiores detalhes, mas o fato aconteceu e a polícia está nas buscas. Notícia para você a todo momento é aqui no Xingu 230, compartilha a nossa transmissão, já estamos com 8 compartilhamentos, a gente quer chegar pelo menos nos 20 primeiros compartilhamentos. Marlene Conceição está acompanhando a gente lá de Medicilândia. Obrigado, Marlene. Um abraço para você. Benedito Gonçalves também está ligadinho na cidade de Porto de Mós. Professor Bené, um abraço para ti. Ezra Alves Silva, ela está acompanhando a gente em Macapá, sempre assistindo aqui o Xingu 230. Edilene Gonçalves está aí com a gente também já. A NL Silva, ele disse que agora são 18h33 lá na Holanda, está acompanhando a gente. Obrigado, Serli Ferreira acabou de encostar e também já está plugada no Xingu 230. Você que está assistindo agora, que ainda não curtiu a página, dá uma curtida na página para você receber a notificação assim que a gente entra no ar. Já estamos com 14 compartilhamentos, só mais 6 para a gente então já começar com as notícias. Já começamos, né? Mas entrar com gosto de gás nas notícias, 1h34, 1h34 agora. Você que está assistindo pela minha página no Facebook, pela página do Felipe Adams, dê um like lá também, né? Escreva o seu comentário lá também que a gente puxa por aqui, tá bom? Muita gente participando, muita gente ligadinho com a gente aqui no Xingu 230, 16 compartilhamentos agora. Quem mais escreveu aí? Ah, a Vivian Souza está pedindo um alô, né? A dona Vilma Lima está pedindo notícias tristes, né? Tem notícia boa também, já. Nacélio Lima, ele disse que está em Guarulhos, São Paulo, né? De olho nas notícias, meu amigo Felipe. Valeu, meu amigo Nacélio. Um abraço para você. Quem mais que está aqui? A Edilene Monte deu uma boa tarde para a gente, mandou umas parmadinhas para nós, né? Obrigado, Edilene. Um abraço para você também. Galera de Anapu, de Pacajá, ligado aqui no Xingu 230. Lá do Jardim Uirapuru, meu amigo Raimundo Lima também está assistindo. Guiomar Coronel está em Uruará, ligado nas informações. E o meu amigo Fábio Salini, lá do restaurante Itapuã, está com a gente agora no Xingu 230. E você que está assistindo agora, dá uma compartilhada, dê essa força aí para o nosso trabalho, né? 21 compartilhamentos agora. E continue compartilhando, porque olha só o que aconteceu em Itaituba. Não, compartilhe isso aí, chama a galera para assistir no seu celular agora. Fala para eles do Xingu 230.
Olha só o que esse jovem fez lá em Itaituba. Ele chegou com uma fome desvairada, fome de comer um boi sozinho, né? Chegou lá na comida e lapo, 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 lapo,
Ah, tá bom. Um abraço para ela, para dona Leona. A Mônica Nascimento está assistindo de São Paulo. Ednilson Barros, tem notícias da... Já recapturaram o foragido do presídio, o estuprador, né? Não, é o Cleuson, gente. Ele ainda não foi capturado. Tem a foto dele mais embaixo aí. Compartilha, viu? E eu coloquei também a matéria hoje de manhã do Maicon Silva, que também é foragido, saiu para o Induto das Mães e não voltou, né? A foto dele tá aí embaixo também. Ajude a polícia a pegar esse caboclo, tá? Botar ele lá dentro que ainda não terminou lá de cumprir a pena dele, não. Lu Castro tá em Itaituba acompanhando o Xingu 230. Livônio Antero, seu programa é nota 10. O André Campos, um abraço para Anésio. Aí, Adams, valeu. Natasha Santana, olha a nossa querida Natasha, sua comadre e ex-parceira de trabalho de Santarém. Natasha, beijo para tu, mãe do Bernardo. Bernardo que tá uma criança maravilhosa, lindo, lindo, lindo aquele menino, né? Parabéns, viu, Natasha, pelo garotão, molecão, gente boa, né? O JB Silva acompanhando em Brasil Novo, um abraço pra galera de BN, ligado também aqui no Xingu 230. Brasil Novo que ontem, né, teve aí muita movimentação na delegacia, a gente tá apurando mais ainda essa reportagem, né? Já ouvimos o superintendente regional da Polícia Civil, trata-se de uma quadrilha, ele disse, que estava ocupando uma fazenda lá na Pioneira. Ele deu uma entrevista hoje, foi apreendido facão, foi apreendido arma de fogo, cartucho. E aí a Polícia Civil realizou o esbulho possessório para reintegrar a área ao proprietário, né, da fazenda lá na Travessão da 9. À noite nós vamos ter a reportagem completa disso aí, tá bom? Lá em Senador José Porfírio, o mutirão de limpeza saiu nas ruas da cidade. Até o prefeito do município, senhor Dirceu Biancardi, foi para o cabo da enxada. A população, claro, estava aguardando esse mutirão de limpeza, já que a cidade estava com vários problemas aí por conta do lixo acumulado nas vias. E aí, equipes da Secretaria de Infraestrutura, que é a Secretaria de Obras lá de Senador José Porfírio, equipes também do gabinete, da Secretaria de Saúde, equipes da Secretaria de Trabalho e Promoção Social, equipes da Secretaria de Juventude, Cultura, Desporto e Lazer. Todo mundo se juntou aí nesse mutirão e todo mundo foi para o cabo da enxada, arrancar capim, carregar no carrinho, botar dentro da máquina, né, e levar aí para longe o lixo, levar para o descarte correto, né? Então aí a equipe lá da prefeitura saiu, rapaz, prefeito é meio doido mesmo. Saiu com a galera toda aí com carrinho de mão e saíram limpando as ruas da cidade. Todas as ruas da cidade devem ser limpas. É um cronograma estipulado pela Secretaria de Infraestrutura e aconteceu ontem, né? Aconteceu ontem, está acontecendo hoje e vai continuar até que as vias sejam limpas. Aí, portanto, a equipe da Prefeitura do município lá de Senador José Porfírio realizando esse mutirão de limpeza nas ruas aí da cidade. O prefeito saiu do gabinete e foi para lá. Rapaz, o bicho é arrochado mesmo. Vamos ver o que tem mais por aqui, o pessoal participando. Você que participa, compartilha, dá esse apoio para a gente. Chega, ó. Felipe, como é que a gente faz para dar uma força aí nesse jornal, para ele melhorar ainda mais? Só compartilhar. Leve para os seus amigos, coloque na sua linha do tempo o link, né? Tem três negocinhos lá. Curtir, comentar e compartilhar. Aperta logo compartilhar, marca os seus amigos aí. Olha, galera, assiste aí a reportagem. Convida a galera para assistir o Xingu 230, tá bom? E assim, mais amigos seus vão ter também acesso a esse canal de comunicação. A Miriam dos Santos disse: é isso aí, cidade boa e turística. Minha querida cidade de Sozel, né? Hudson Carlos Felipe, faça uma reportagem na rua Antônio Pereira. Santa Benedita tá horrível de trafegar. Pior que tá mesmo. Quase bate o para-choque do meu carro ali, né? Torcer para que resolvam logo essa situação aí. Marta Altamira diz: Felipe, você é 10. Que é isso, Marta? Você, meu amor, tem uma família maravilhosa, uma moça, né, que acabou de se formar em Direito, minha querida Mayara, e você é nota 1000, viu, minha querida Marta? Beijão para ti, eu te adoro, gosto de você de graça, já te falei isso várias vezes. A Rosângela Teixeira está acompanhando, meu amigo, estou morando em Campo Grande, mas sou aí de Altamira. Valeu, Rosângela, um abraço para ti, mulher. Tá aqui o teu alô e um beijo para tu também, viu? Rosângela Teixeira Melo, já mandei o alô. A Eloy, é isso aí, neném, é 10 mesmo. Aldemir Alberto está em Piratuba, Santa Catarina, acompanhando o programa também. Quem mais aqui? Josué Nascimento, programa nota 10. Obrigado, gente. A gente continua com as informações. Aqui na cidade de Altamira, durante a manhã de hoje, uma caminhada do Departamento Municipal de Trânsito reuniu várias pessoas pelas ruas da cidade. É o Maio Amarelo que está encerrando hoje com mais conscientização. Veja.
Encerrando as atividades do Maio Amarelo, o Departamento Municipal de Trânsito de Altamira realizou nesta quarta-feira uma caminhada na cidade para lembrar os condutores que todos são responsáveis por evitar acidentes, dirigir com responsabilidade, evitar o uso do celular durante a direção. Um trabalho já foi realizado nas escolas durante todo o mês com equipes de educação no trânsito e palestra para estudantes. Para conscientizar as pessoas, não só os professores, os pais dos alunos, mas também os alunos que serão nossos futuros condutores, né? Nós estamos tendo êxito nesse nosso trabalho. A caminhada saiu por volta das 8 horas da Escola Polivalente, percorreu o centro da cidade com paradas em locais estratégicos, retornando para a Avenida Tancredo Neves. Segundo a organização, o evento reuniu cerca de 250 pessoas, entre colaboradores do Demutran, mototaxistas, taxistas, vereador Raimundinho Aguiar e o vice-prefeito, além da Secretaria de Meio Ambiente, Secretaria de Trabalho e Promoção Social, PRF e alunos do Senai Altamira. Tá aí, portanto, parabéns a toda a equipe do Departamento Municipal de Trânsito, que esse trabalho continue, né, atendendo a nossa cidade de Altamira. Janaína Brito em Pacajá, ligada com a gente, Edson Souza, a Dejanira Castro Araújo, lá na cidade de Uruará. Um abraço aos meus amigos uruaraenses. A gente vai para o intervalo, claro, você já sabe, dá uma compartilhada, dá essa força pra gente e a gente volta já, já é rapidinho se cochilar o cachimbo cai, é um pé lá e outro cai, eu volto já. Agromiro, aqui o homem do campo encontra roda d'água, rações e até pneus. O construtor conta com uma linha completa em ferramentas, tubulações, cimento, tintas, vasos acoplados, pias e produtos para pesca. Agromiro, visite nosso showroom, conheça nossos preços, estamos no coração de Medicilândia. Na Avenida 12 de Maio, fone 93-3531-1707. Esperando você agricultor, pecuarista, construtor, marceneiro e público em geral. Agromiro, a loja das grandes promoções. Você já tem onde ficar em Medicilândia? Fique com a gente no Cacau Palace Hotel. Sofisticação para noites especiais, viagens a negócios ou a passeio. Hospedagem para toda a família. Nossos apartamentos são projetados para garantir um bom descanso. Central de ar, frigobar, TV por assinatura e Wi-Fi. No meio da Amazônia, você se hospeda com requinte e ainda conta com reforçado café da manhã recheado de sabores regionais. Cacau Palace Hotel. Fone 93-99107-4030. Dia dos namorados chegando. E você, vai preparar o que para o seu amor? Que tal um jantar romântico em um chalé no Raízes do Xingu? Para concorrer, é fácil. Compre o presente em uma de nossas lojas, faça uma foto com nossas plaquinhas e poste marcando o Amazônia Shopping. O casal que tiver o maior número de curtidas ganha. Faça do seu amor um manifesto. Chame, exclame, declame. Promoção como esta, só o Amazônia Shopping faz para você. Hey, check this out. Whoa! Wow, it still plays. This is the most amazing thing I've ever seen. It's unbelievable. Chegando e nós temos o sabor da felicidade para deixar os dias de sol mais refrescantes. Sorvete expresso goiano, sabores regionais, milkshake, sundae, casquinha e cascão, com uma cobertura que você já começa a comer com os olhos. Nosso sorvete já é sucesso entre os jovens. Venha conhecer nosso sorvete de açaí com banana. Sorvete expresso goiano, o melhor expresso de Altamira. Entrada do Amazônia Shopping e na Avenida Djalma Dutra, próximo da Extra Farma.
bem, já estamos no ar e com uma ótima oportunidade para você que quer estudar, para você que quer encarar os desafios da escola, da faculdade. A Universidade Unisa está trazendo, através da Faculdade Gamaliel, aqui para Altamira, Gamaliel, que está em Tucuruí há 15 anos, tá bom? Está trazendo aqui para Altamira a Unisa, a Universidade de Santo Amaro. E olha, o polo já está pronto e a gente está esperando por você lá na Djalma Dutra, ao lado da New Rock. A notícia boa que vem da Gamaliel, gente, é para você que quer transferir o seu curso para a Gamaliel, tá bom? Para a Unisa. Isso vale para Altamira e para Tucuruí, né? A gente vai mostrar, tá do meu lado já aqui, né? Olha aí, faça sua transferência para a Unisa, né? Mais qualidade, credibilidade, estrutura, menor preço. A universidade que valoriza você e a sua formação. Para você que vai fazer a sua transferência aqui, olha, de engenharia, né? Engenharia civil, produção ou ambiental, você vai ter mensalidades promocionais a partir de R$398. Nem dá 400. Vale a pena? Claro que vale. Vem para a nossa turma da Gamaliel e da Unisa. E tem mais. Deu uma loucura lá no dono da Gamaliel, que agora eles estão pagando, no meio dessa crise doida aí, eles estão pagando a primeira mensalidade para você, viu? A primeira mensalidade é por conta da Gamaliel. Você vai estar entre os melhores. Olha o número do 0800 aqui embaixo para você ligar. 0800-580-0603. 0800-580-0603. Altamira e Tucuruí. Tá valendo. Olha, essa promoção aqui tá valendo, né? Começou o Festival de Promoção, o Arraial das Promoções da Faculdade Gamaliel e da Unisa, que já está em Altamira, lá do lado da New Rock, na Avenida Djalma Dutra, além da Faculdade Unisa, da Universidade a Unisa e a Faculdade Gamaliel, a gente tem também a CISINOVE, que está com vários trabalhos para você, jovem aprendiz, né? Curso técnico, capacitação, preparatório, curso profissionalizante, ela é completa. Gamaliel chegou para ficar e já está te esperando. Ah, você quer o número da Faculdade Gamaliel? Aqui de Altamira, já do Polo de Altamira? Eu repasso agora, anote aí comigo. 991-940577. 991-940577. Repetindo, hein? Mensalidades promocionais a partir de R$398 para você que faz engenharia, seja civil, de produção, ambiental. Corre para Gamaliel aqui na cidade de Altamira. A gente está esperando você. Ah, o celular da Gamaliel aqui em Altamira? 991-940577. Pode ligar agora, tá bom? Agora na cidade de Altamira, 1h53 da tarde. Tarde de quarta-feira. Quarta-feira, 31 de maio. Último dia do mês de maio. A gente segue com as notícias. Aqui na cidade de Altamira, um rapaz foi detido, encaminhado para a delegacia. A acusação que pesa contra ele é de embriaguez ao volante. Vítimas de atropelamento na Magalhães Barata desse rapaz foram parar no hospital. Na manhã desta terça-feira, este jovem foi detido pela Polícia Militar depois de atropelar com esta caminhonete várias pessoas na Avenida Magalhães Barata. O jovem estava visivelmente embriagado e teve que ser algemado. Algumas vítimas chegaram a ir parar no hospital. Ele foi apresentado na delegacia e deve ser levado à audiência de custódia, que vai decidir se ele responderá pelo crime preso ou em liberdade. Aí, portanto, né, o caso desse rapaz, vamos torcer aí para que ele não saia de novo fazendo isso, né? Você que está assistindo agora a nossa transmissão, dá uma compartilhada, dá essa força aqui para o Xingu 230. E eu quero te convidar para você andar no brinquedo flutuante. Você ainda não andou naqueles, tipo, como é que chama, Tanel? Tipo, skateboard, né? Overboard. É assim que fala. Overboard. Eu sei que a gente anda no bicho assim, ó, ele vai andando assim, ó. Lá, você sabe onde era o Amazonas importado em frente? O Senai? Pois é, lá que está a Space Over, né? Para você andar no Overboard, lá na Space Over. E aquilo leva a gente. Basta inclinar um pouquinho assim para frente, ó. O bicho já vai andando. Se virar para trás, ele vira também. Aí, opa, não estou em cima dele, não. Se você colocar um pé só para um lado assim, ele roda para um lado e para o outro. Rapaz, é bacana aquele negócio. Eu vou dar uma volta naquilo ali, viu? Vou lá no...
no Space Over, em frente... Onde eram Amazonas Importados ali na Tancredo Neves? Em frente ao Senai. Você que ainda não conhece, leve sua filha. Ó, se você falar que viu aqui a propaganda, você ganha até um desconto lá, viu? Aproveita, corre lá, vai dar uma voltinha, tá bom? 1h55 da tarde agora, você que já terminou de almoçar, está se arrumando para ir para o trabalho, não vai ainda. Deixa eu te falar de um acidente grave, dessa vez na cidade de Itaituba. Nossa equipe da TV Eldorado, correspondente aqui do Xingu 230, registrou tudo, veja. O acidente aconteceu por volta de 9 horas da noite desta terça-feira, próximo ao quilômetro 3 da rodovia Transamazônica. Segundo informações de populares, o condutor deste carro avançou a preferência na BR, chegando a colidir com o motoqueiro, que ficou gravemente ferido. A polícia militar foi acionada e controlou o trânsito na BR. Segundo a informação de pessoas que estavam aqui próximo, acho que o carro avançou a preferencial, né? Ele vinha subindo aqui atrás da Amazônia e colidiu com o carro. Foi grave a situação? Aparentemente bem grave. Prudência total no trânsito aqui na BR. Positivo, verdade. As providências aí agora em relação ao condutor do veículo, já foi identificado quem é? Isso, eu tive uma encaminhada para seccionar, para fazer a apresentação dele. A batida foi tão forte que o jovem foi arremessado a alguns metros de distância dos veículos. Militares do Corpo de Bombeiros fizeram os primeiros socorros na vítima e encaminharam até a emergência do Hospital Municipal. A vítima ainda deu entrada aqui na emergência do Hospital Municipal com vida. No entanto, a equipe médica de plantão ainda tentou reanimá-la, mas não resistiu aos ferimentos e morreu. Devido à natureza lá da ocorrência, a ocorrência de gravíssima, a gente constatou logo ao chegar, que a gente constatou a vítima, a gente foi observado que ela tinha várias fraturas e pelo dano causado e a violência do impacto, a gente optou pela retirada e a remoção do mesmo até o HMI o mais rápido possível. Infelizmente aconteceu o pior, mas chegamos a entregar ele lá com vida e o médico constatou lá no momento que ele estava em parada morte cerebral. Fernando da Silva e Silva, de 22 anos, era casado e deixou a esposa e uma filha de apenas 20 dias de nascida. O pai da vítima esteve no hospital municipal e lamentou a morte do filho. Infelizmente, me pegou de surpresa. Era uma coisa que eu nunca esperava na minha vida ter acontecido o que ocorreu. Eu estava no meu trabalho quando realmente fui avisado. Vim às pressas saber, infelizmente eu não acreditava, porque é um filho que eu tinha que eu soube executar muito meus filhos. Entendeu? Eu dava muito conselho, mostrava os caminhos, como é que era, que era para ser, mas infelizmente você sabe que o jovem hoje, a gente luta de um lado e ele dá desgosto de outro, mas isso é da vida. O que a gente faz é levantar a cabeça e a vida continua. Perdi ele, eu sinto muito, eu sei a dor que eu estou passando e os amigos dele, que era um rapaz muito querido. Não bebia, não fumava, não andava em balada. Ele era um rapaz que gostava muito, era de brincar com os amigos, mas sem bebedeira, sem nada. Mas infelizmente perdi, mas Deus vai me ajudar, eu vou superar isso. O causador do acidente foi apresentado na 19ª seccional para os procedimentos legais, já que houve crime de trânsito. Portanto, este é mais um que vai entrar para as estatísticas de morte de acidente registrado na rodovia Transamazônica. Viveu de novo esse motociclista aí, viu? Aliás, nasceu de novo, né? Nasceu de novo. Vivo ele já tá. Apresentador idiota. Mas olha, gente, esse trânsito na BR-230 aí na cidade de Itaituba é horrível. É horrível. Poucos respeitam. Poucos. Pouquíssimos, inclusive. Preciso ter mais atenção, gente. Nós precisamos continuar vivos e qualquer outro compromisso é adiável. A sua vida não, tá bom?
2 horas na cidade de Altamira, a gente continua em Tucuruí, porque agora, perdão, em Itaituba, trazendo informações de um corpo, de um senhor que foi encontrado, gente, dentro de um poço. O mistério está sendo investigado pela Polícia Civil. O caso aconteceu na tarde desta terça-feira, na 34ª rua do bairro Santo Antônio. A Polícia Militar foi a primeira a chegar no local para verificar a situação. A gente foi acionado via o rádio, né, central de rádio, que provavelmente existia um corpo dentro do poço aqui. Nós chegamos no local e constatamos mesmo que existe um senhor que está dentro do poço aí. A vizinhança disse que ele passou ali próximo, agora há pouco. Chegou aqui na residência e não tinha ninguém. Não sei se talvez se ele bebeu, né? Provavelmente que sim, porque o poço é raso aí. Vocês viram que a situação, ele está quase com a cara de fora da água, né? E está na situação aí, foi acionado o bombeiro para fazer o resgate aí. Um grande número de pessoas se aglomerou no local para saber o que havia acontecido. Poucas informações sobre o caso foram repassadas, tanto para a polícia como para a imprensa. Segundo informações de populares, o homem costumava ingerir bebida alcoólica aqui nesta residência, que funciona como um bar. Quando foi na tarde desta terça-feira, ele foi encontrado pelo proprietário da casa, que estava fechada, já morto dentro do poço. O homem foi identificado por Emanuel Ribeiro da Cruz, de 75 anos. Informações dão conta de que ele estaria alcoolizado quando foi tomar banho e caiu dentro do poço. O corpo de bombeiros ainda foi acionado para atender a ocorrência, mas ao chegar no local, não havia mais nada o que fazer. Sempre nós alerta aí os moradores que quando fazer o poço amazônico, não faça daquela forma, pelo menos faça ali uma tampa, justamente para evitar isso, evitar queda de animal, evitar queda de pessoa, como aconteceu esse, né, que levou a óbito esse cidadão. Então sempre nós vamos aconselhar, sempre, né, para fazer isso. Então recebemos essa chamada, né, de um homem caído no poço. Mas quando nós chegamos aqui, né, se debatemos com essa situação aí dele, né, já falecido. De acordo com o sargento Adalto, a polícia vai investigar o caso. A Polícia Civil está no local já. A Polícia Civil está no local, prestando, vai pegar depoimento, tirando foto, para investigar. O corpo do idoso foi removido do local por peritos do IML e levado para o Centro de Perícias Científicas Renato Chaves, para que fosse feita a necrópsia. Está aí, portanto, a informação, e a gente sabe que nesses casos aí, né, só mesmo investigações bem feitas, bem trabalhadas, para tentar elucidar, saber o que foi que aconteceu aí com a morte, né, desse idoso. E agora eu quero te convidar para uma baita palestra aqui na cidade de Altamira, que vai acontecer agora, dia 14 de junho. Liderança Familiar. O Cumon Altamira, com outros parceiros, estão trazendo essa palestra para você pai, para você mãe, para você que lida com crianças, para você que tem problemas, às vezes, para administrar ali dentro da família, né, as situações diárias. E aí vem a perturbação do trabalho, vem confusão, vem conta, vem dívida, né? E aí você, às vezes, fica atordoado. Liderança Familiar. Excelente palestra que vai acontecer em Altamira. Quem vai fazer o convite é uma pessoa muito especial que eu adoro ela. Dona Judite Amorim, olha só. Olá, me chamo Judite Amorim, sou orientadora do Método Cumon aqui em Altamira e estou aqui para fazer um convite especial para você que é mamãe, para você que é papai, tio, tia, vovó, professor, diretor de escola, babás, enfim, comunidade em geral. Dia 14 de junho, aqui em Altamira, o Cumon e um grupo de empreendedores aqui da cidade estão trazendo uma coach para fazer uma palestra intitulada Liderança Familiar, Preparando Líderes para o Futuro. Venham conosco neste evento. Tenho certeza que vocês ganharão muitos conhecimentos para gerir seus lares com excelência. Dia 14 de junho, a partir das 20 horas, no Centro de Convenções Auditório 2. Até lá! Obrigado, professora Judite. Um abraço a toda a turma do Cumon. Galera, sangue bom e gente boa, né? Pessoal muito atencioso e que tem um trabalho muito legal aqui na cidade de Altamira. Ó, nota 10, viu? Para você que está assistindo agora, compartilha a nossa transmissão e assim a gente chega a mais internautas aqui na cidade de Altamira e na região. A gente vai para o intervalo, mas volta daqui a pouquinho. Você não sai daí, é um instante só.
Supermercado Miro, produtos variados, atendimento e preço baixo. Em Medicilândia, você encontra o mais completo comércio da região. Conheça os itens básicos da dona de casa, seções de frutas, verduras, frios, brinquedos, utensílios domésticos e bebidas, tudo em um só lugar, tudo pelo menor preço. Vendemos no atacado e varejo. Seu Miro espera você no centro de Medicilândia, Avenida Presidente Médici, fone 93-3531-1148. Todo dia tem promoção especial com produtos a preço de custo. Supermercado Miro, a família medicilandense se encontra aqui. O mundo da internet não para de evoluir e a TopNet embarca nessa evolução para lhe oferecer a mais completa tecnologia. Oferecemos instalações de internet via rádio e fibra óptica. Escolha o seu plano e parcele nos cartões em até 10 vezes. Ativações gratuitas para os que já têm equipamento. E aos que não têm, corra e aproveite que estamos parcelando em até 10 vezes nos cartões. Pagamento à vista tem desconto especial. Assim fica fácil, assim fica tudo mais rápido. O atendimento, a instalação e a sua conexão. TopNet, Travessa Agrário Cavalcante, Centro. Sonhar é bom. Realizar esse sonho é fantástico. Pensando nessa realização, a Ideal Turismo quer lhe proporcionar a melhor viagem da sua vida. Então venha conhecer as ofertas da Ideal Turismo. Que tal conhecer vários destinos nacionais e internacionais? Temos pacotes completos, onde você gasta pouco e aproveita muito, além de venda de passagens por milhas. Ideal Turismo, a melhor viagem da sua vida tem que ser ideal. Rua 7 de Setembro, Centro. Space Over, brinquedo flutuante, seu novo espaço de entretenimento e diversão em Altamira. Pista super bacana, iluminação especial e muita música para animar. Venha se divertir com a família e com os amigos. Space Over. Aqui a diversão é garantida. Alugamos para eventos. Avenida Tancredo Neves, número 3027. Telefone 99149-3027. Filho Coruja, Óticas Central. A hora certa de fazer sua mãe brilhar está chegando. E a Ótica Central traz promoções incríveis para você aproveitar. Toda loja com descontos, a prazo e à vista. Aproveite nossas diversas opções de joias e semijoias. As melhores marcas de relógios com descontos incríveis. Lindos pingentes com parcelas especiais para você valorizar quem sempre cuidou de você. Toda loja com descontos, a prazo ou à vista. Óticas Central, sempre a ótica da sua família. Rua São Pedro, bairro Independente 1. Com a determinação e o trabalho da Prefeitura de Altamira, os dias de lama e poeira chegaram ao fim. Uma vida melhor para seu Gonzaga e Dona Eliane. Ah, antes era ruim demais, poeira, lama. Agora pode andar até descalço na rua. Foi uma beleza, foi bom demais. Um serviço que veio na hora certa. Tem mais de 20 anos que eu moro aqui. Com essa benfeitoria, meu filho, a coisa ficou maravilhosa. Tudo veio na hora certa. Prefeitura de Altamira. Muito bem, já estamos de volta com o Xingu 230 e com uma informação em primeira mão para você. Já está na nossa página xingu230.com essa reportagem. Um jovem de 22 anos foi morto a tiros na cidade de Vitória do Xingu por volta das 11 horas da manhã desta quarta-feira. Ele é o jovem conhecido da polícia, Gustavo Moura, de 22 anos. Gustavo estava lá na invasão do Laticínio, em Vitória do Xingu, quando dois homens chegaram a pé, atiraram nele, não roubaram nada e fugiram logo em seguida. Vizinhos dizem que ouviram apenas correria, mas não viram sinais de briga no local. O delegado Lindoval Borges está presidindo o caso. Segundo o delegado Lindoval Borges, a princípio não se trata de latrocínio, e sim da execução mesmo de Gustavo Moura, de 22 anos. Para ser mais exato, o nome dele é Gustavo dos Santos Moura. Segundo a Polícia Civil aqui de Altamira, Gustavo Moura estava foragido, acusado de assaltos, acusado de homicídios e tráfico de drogas aqui na região. Ele já foi preso outras vezes e várias vezes apreendido ainda quanto adolescente. Na delegacia de Altamira, ele tem uma ficha extensa, inclusive de ameaças contra jornalistas e policiais militares aqui na cidade. Gustavo Moura é natural aqui da cidade de Altamira, estava foragido da justiça, possivelmente se escondendo na invasão lá em Vitória do Xingu. A reportagem completa você confere na nossa página xingu230.com e também na nossa fanpage facebook.com/xingu230.
E a gente continua com as notícias aqui no nosso programa, muita gente escrevendo, participando conosco, aqui é a interatividade mesmo. A Rosângela disse: Felipe, mande um alô, pai d'égua aí para mim, estou em Campo Grande, mas o coração está aí na minha querida Altamira. Francisco Pereira disse que é de Altamira, mas mora lá em Espírito Santo. Pediu um alô também. A Jucinalva está dizendo um alô para nós aqui no Estreito, no Maranhão, né? Júnior Costa está em Tucuruí, ligado no Xingu 230. Valeu, Júnior. Um abraço para você. A Neia Paula marcou o Eldon Rocha aí, né? O Adriano Freitas desejou ali um fala. A Joilson, né? Deve ser amigo dele aí. Jackson Nascimento, como ele nasceu, se ele teve morte cerebral? Em relação ao jovem lá da cidade de Itaituba, né? Na verdade, eu me equivoquei com as matérias, amigo, né? Mas realmente, infelizmente, o jovem lá não teve mais condições de ser salvo, né? Francisco Pereira, parabéns pelo programa, Felipe. O Thiago Silva, mande um oi aqui para os meninos da Delta Telecom em Medicilândia, acompanhando o Xingu 230, né? O Chaveiro Alex, ele disse o seguinte: por favor, nos ajude. A rua Monte Sião é a rua que está só cratera enorme. Fica difícil transitar na rua porque os políticos prometem nada disso. Secretário de Obras fala que na Monte Sião, não entendi aqui, na esquina com o Baixão, que não está no mapa, mas todo ano chega certinho o IPTU. Explica isso, né? O IPTU ele vai chegar você morando um território, né? Porque o IPTU, gente, ele não é para rua, não é para... Ah, o IPTU é para arrumar a rua, é só isso. Não, o IPTU é para saúde, para educação, né? Para lazer, esporte, etc. Então, eu concordo aqui com a opinião do rapaz que está revoltado. Onde tem morador, tem que arrumar e ponto final, né? Ponto final, tem que ajeitar lá para o povo. Rubens Mário Queiroz, sou vereador Rubens Mário, de Medicilândia, tô ligado. Um abraço, vereador, um abraço para você e todos os meus amigos medicilandenses. Minha querida Med City, na sexta-feira eu tô aí com o Edeildo, né? Edeildo. O Chaveiro Alex disse sim, para de contra C e contra V. Não entendi nada do que ele falou aqui, mas enfim, já dei a nossa opinião aqui. O Adriano Freitas está em Manaus, Amazonas, acompanhando, né? A Marília Ferreira manda um alô aqui para Souzel. Galera de Souzel, um abraço aí, viu, Marília? Beijão para todo mundo. A Edivana Pompeu, ligadinha com a gente aí também. Sidney Carvalho, os condutores não estão pagando licença de veículo IPVA porque o Detran encheu de multa. Aí revolta e não paga. A Kátia disse que IPTU é apenas para encher o bolso dos políticos de dinheiro, pois as ruas de Altamira estão só buracos. A opinião dela, né? A Michele Pérez disse um abraço aqui para Macaé, Rio de Janeiro. Adriano Freitas disse, manda um alô para o Mário, Manaus, Amazonas também. Tá certo, galera ligado lá no Amazonas também, aqui no Xingu 230. 51 compartilhamentos, 111 comentários. Obrigado a todos vocês que estão comentando, participando com a gente. Em Itaituba, um rapaz, outro? Quebra-quebra, outro? Numa sorveteria agora, olha. Esse tá pior? Foi pior? Rapaz, o pessoal em Itaituba é fome, é? Era fome também, será? Trançou na porrada numa sorveteria lá em Itaituba. Dá uma olhadinha na reportagem da nossa equipe da TV Eldorado, correspondente aqui do Xingu 230. Lá, o pau quebrou. Segundo dia de briga lá, olha só. Olha, o homem foi conduzido aqui para a 19ª seccional totalmente descontrolado. Nesse momento ele está aqui numa cela, no chão, aqui na 19ª, na delegacia de polícia. E segundo informações, ele fez o maior quebra-quebra em uma sorveteria ali na 20ª rua do bairro Bom Remédio, próximo à Igreja Redonda. Aqui está o sargento Fernando, que vai falar para a gente como foi toda essa situação lá, sargento. Cidadão totalmente descontrolado, invadiu lá a sorveteria Mico Shake e provocou desordem lá no interior da mesma. Foram várias pessoas lá para segurar ele lá, que o homem estava totalmente descontrolado. A população mobilizou ele até a nossa chegada. Os procedimentos aí? Vai ser apresentado. Ele pode estar tendo nesse momento aí efeito de algum tipo de entorpecente? Positivo, provavelmente sim. Certo, então tá aí. Olha aí, o rapaz está aqui no chão, na 19ª seccional. Como você observa aí, está totalmente descontrolado. Parece ter usado aí algum tipo de entorpecente ou ter ingerido bastante bebida alcoólica. O que a gente observa é que ele está nessa situação e todas as providências serão tomadas aqui na 19ª seccional. Por favor, vai. Marca, mas o bagulho não vai, porque ele disse que não vem, né? Rapaz, o cara tá ruim, olha. Ele se rebola no chão, né? Olha.
Tá ruim o rapaz, viu? Mas deve ser a ração do encardido, né? É a ração do encardido. Bota a nossa musiquinha aí que nós já vamos embora, meu filho. Imagem da onde hoje, despedindo Xingu 230 desta segunda-feira. Igarapé Altamira, agora sim as plantas aquáticas. É com essa imagem que a gente vai se despedindo, agradecendo a todos vocês que estiveram até esse horário com a gente. Continue compartilhando, mandando o link pra sua galera. Esse é o Xingu 230, exclusivamente ao vivo pelo Facebook. A gente volta logo mais à noite a partir das 19 horas. Uma ótima tarde de quarta-feira a todos e até lá!